Oi, gente, tô aqui com o Marcelo Manuel, da Vila, né? Da Vila Pilões. Da Vila Pilões. São Manuel, gente, ele trabalhou muitos anos como é que se diz? Nesse ramo aqui de engenho. E 55 anos. Mas foi sempre aqui nessa região daqui, foi, seu Manuel? Foi. Sempre aqui nessa região, né? Ali pro lado de Verde, já tá naqueles lados das cabaças, o senhor chegou a trabalhar ali, não? Não, naqueles lados ali eu nunca trabalhei, não. Só aqui no gato, aqui no rumo da lagoa de Milagre, né? Ah, sim, quer dizer que... Daqui pra sair no jardim, o engenho de Zé Barreto, de Joguinho Otávio, de Agindo Fonseca, seu produto, tudo esses daí eu trabalhei. Daqui pra sair jardim. Sim, eu sou do jardim. O senhor é cearense mesmo. Mas já tem 65 anos que eu sou pernambucano. 65 anos. Me casei com uma moça da Conceição da Senhora e fiquei morando por aqui. E foi. Ah, sim. Aí que o senhor veio pra cá, o senhor construiu a família aqui mesmo, né? Foi. Mas o senhor mora quanto tempo na Vila Pilões? Desde que o senhor. Agora em dezembro, no dia 7. Vai fazer 13 anos que nós moramos ali na vila. 13 anos? Morar no gato. É mesmo. Mas lá foi indenizado, mora barragem, aí deram nós ali. Ah, é assim. Ah, então o senhor conhece Dona Raimundo, o pai a mãe de Vladimir? Foi vizinho, não foi? Eles moravam lá bem pertinho. Era vizinho? Era. Tá vendo aí? E aí, cabeleireiro? Aqui, cuida. Meira. Ah, sim, então. E aí, Raquel? É isso aí. E aí, rapaz? Bom demais. Olha, seu Mané. Só um amigão aqui. Seu Mané. É, quem é o Raquel testado aqui, ó? Ei, Raquel. Só joia. Joia, né? Vem aqui mostrar aqui um pouco aqui desse engenho aqui, que eu não conhecia, não. É a primeira vez que eu tô vindo aqui. Eu vou chegar lá. Já vai? Vou chegar agora, não. Do tempo de antigamente, né? Do tempo de antigamente, é verdade. E aí, a gente tem que mostrar essa cultura, né? Essa cultura que é nossa. Eita, menino, pois é. Agora que é difícil hoje, no tempo que nós estamos. É difícil um caba jovem, que nesse menino aí desse jeito, enfrentar um filho. É verdade. Por aqui mesmo, nessa redondeza, só tem ele. É verdade. É difícil enfrentar. É mesmo. É verdade. Pra ser um capa jovem, né? Não é todo capa jovem que tem gente no seu carro. É verdade. E principalmente ele que já tem um ganho dele, certo, né?